No nosso entender, as associações de agricultores devem também ter um papel interventivo na promoção do escoamento das produções dos pequenos agricultores e, neste aspecto, e queria referir aqui o grande trabalho. Eu ouvi a senhora deputada do Conselho de Santana falar e lembrei-me que é levado, o grande trabalho que é levado a cabo pela Associação de Jovens Agricultores da Madeira e do Porto Santo, com o projeto agrícola, um projeto direcionado para o desenvolvimento da agricultura madeirense e vocacionado para a ajuda à comercialização dos produtos regionais, um projeto que agrega as pequenas produções dos agricultores, fazendo escala e chegando assim mais facilmente aos players do setor, nomeadamente à grande distribuição, aos retalhistas, bem como ao setor hoteleiro. Atualmente, o Madeira Agrícola conta com uma colaboração de vários agricultores dos concelhos de Santana, Santa Cruz, Machique, Porto Nunes, São Vicente, Funchal, Ponta de Sol. A recolha dos produtos é feita pelo Madeira Agrícola. Estes poderão ser entregues pelos agricultores no mercado abastecedor de Santana. Após a recolha, estes produtos são processados, selecionados e embalados pelos serviços da Secretaria Regional da Agricultura, seguindo depois para o circuito de comercialização das grandes superfícies. Desde julho até outubro de 2020, a título de exemplo, o Madeira Agrícola já tinha escoado aproximadamente 65 toneladas de produtos agrícolas e, em resultado do grande interesse pela produção regional, são precisos cada vez mais produtos hortícolas. Destacamos também que a Associação de Jovens Agricultores tem aproveitado a pandemia para adaptar a sua estrutura, melhorando as condições de trabalho e de pagamento acima dos valores praticados do mercado aos agricultores. E também por isso foi assinado um protocolo entre a AGAMS e a Secretaria Regional da Agricultura, que constituiu na disponibilização dos funcionários dos mercados abastecedores, sob a tutela da Secretaria Regional da Agricultura, de modo a que a Associação possa colocar os produtos nas grandes superfícies, modelo este que permite o escoamento de várias toneladas de produtos. A Associação aproveitou ainda estes meses de pandemia para começar a trabalhar na preparação de cabazes, um método que consiste em transferir os produtos quase diretamente do agricultor para o consumidor final, o que ajuda a diminuir também a pegada ecológica e facilita o escoamento dos produtos, um novo conceito que está a correr muito bem e cuja tendência é para aumentar. E este é o papel, este papel interventivo que se quer também nos agentes do setor primário, porque conhecem bem a realidade agrícola como poucos e, por isso mesmo, o Governo IBEM tem cooperado com estas associações, logisticamente, para garantir a viabilidade deste projeto e que tem sido uma mais-valia para os pequenos produtores, reconhecido pelos próprios agricultores.